quando, hasta cuando. Y así pasó los días y yo desesperando y tú contestando, quizás, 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 quizás. Show, eu achei um show fantástico, assim, músicos muito competentes. Eu confesso que eu não sou muito da área do choro, né? Eu não entendo muito desse lance de choro, porque eu sou mais do nicho do rock, né, e tal. Mas eu achei fantástico, assim, os arranjos, a sincronia e também a harmonia, né, dos volumes. Muito bonito. Bom, eu achei, tipo, o show muito legal, muito mesmo. Tipo, eu conheci vários instrumentos que eu não sabia, tinha o clarinete, o clarone. Tem percussão também. Muito legal esse show. Muito. Então, eu conheço o Instituto há muito tempo, né? Porque eu conheço o Lucas praticamente ao mesmo tempo que o Instituto é vivo aí, né? Vamos dizer assim, 23 anos. E pra gente, assim, foi muito bom, né? Porque a impressão é... Como eles já estão musicalizados, né, o entendimento da música acaba sendo melhor, a interação também acaba sendo mais fácil para a gente, né, porque não é totalmente leigo. É muito gratificante, né, a gente ter esse contato e também saber que a nossa música está sendo levada para todas as categorias e a gente está conseguindo levar assim, também essa parte pedagógica mesmo, né, de explicar um pouquinho dos instrumentos, falar sobre as músicas. Isso é importante para a gente, né, para o nosso crescimento musical também.